Um avião de pequeno porte King Air caiu em uma avenida na Barra Funda, na zona oeste de São Paulo, batendo em um ônibus. Há ao menos 2 mortos e 2 feridos. Neste momento, podemos ver que o avião não conseguiu ganhar altitude após a decolagem. Podemos ver o piloto se esforçando para ganhar altitude. Neste momento, veja a queda do avião. Após a queda, podemos ver um forte incêndio. A aeronave, com destino a Porto Alegre, estava obviamente cheia de combustível, contribuindo para o grande incêndio. Gente, abre aqui um pouquinho, abre um pouquinho.